Começam hoje as inscrições para o Ciências Sem Fronteiras, referente ao segundo semestre de 2013. O programa oferece bolsas de estudo em universidades do exterior. Para esta etapa são mais de 13 mil vagas em nove países da Europa, Ásia e América do Norte. As inscrições terminam no dia 8 de julho e podem ser feitas pelo site cienciassemfronteiras.gov.br. As atividades no exterior começam em meados do ano que vem. Até hoje o programa já Ofereceu mais de 22 mil bolsas nas modalidades graduação, doutorado e pós-doutorado.